Pessoal, tudo certo? C4 aí, tá? C4 2015, 2016 aí. Tiramos aqui a tampa de válvula, tá? Pra... Esse carro aqui, ele apresentava um barulho tipo correia, tá? Tipo correia de acessório aí. E abrimos a correia de acessório para ver aí, tava tudo ok, né? Tinha até uns rolamentos ruins, substituímos um rolamento aí, mas o barulho persistiu. E como sempre, né, o que mais dá problema aí é nós tiramos a, a, a vareta aqui, puxava a vareta, o barulho parava. Botava aqui, fazia um barulho, mas um barulho bem chato mesmo, né? Um barulho parece que tinha um barulho bem forte no motor, sabe? Tipo um assobio, sabe? Tipo um assobio, assim. Ficava assobiando direto que, olha, é irritante o barulho. Aí puxava aqui o assobio, né? Tipo aquele barulho de que tá vazando ar. Psh, sabe? Uma barulheira mesmo. Beleza? Tipo vamos dizer, uma cigarra, né? Cantando assim. Chegava aqui, puxa, né? Parava, colocava, voltava de novo, né? Aí a gente descobriu aí, tá? Que é a tampa de válvula, né? Alguns motores já tá vindo com uma tampa que dá para trocar a membrana, né? O que dá muito problema é essa membrana aqui, beleza, pessoal? Que ela vai ligar, ela vai aqui dentro, aqui nesse redondo aqui, ó. Né? Essa membrana dá muito problema e ela acaba furando e começa a dar a compressão, dá uma pressão pro kart e começa a dar esse assobio, esse barulho forte aí, tá? Beleza? Então, se tá passando aí com um C4 aí, ó, 1.616, tá fazendo barulho, tu não sabe o que que é, tipo um assobio muito alto, muito forte aí, ó. Pega, tira a tampa do óleo, vê se não para. Ou então vem aqui, puxa a vareta, vê se não para o barulho. Parou o barulho, membrana, tá? Beleza? O diafragma é o diafragma da tampa de válvula, beleza? O ideal seria substituir. Ela vai aqui, ó. Ela vai aqui atrás, aqui. Beleza? O ideal é substituir a tampa de válvula aí. Beleza? Dá pra cortar, dá pra fazer um monte de coisa lá, daí, mas não vale a pena, né? Beleza? O cliente aqui já arrumou outra tampa aí, ó. Vamos colocar essa tampa aí. Beleza? Vamos dar um talento nela, vamos colocar essa tampa aí. E o problema vai acabar aí, beleza? Tá certo então, pessoal? Não tem segredo, não tem muito segredo, tá? De tirar isso aí. Beleza? Não tem muito segredo de tirar essa tampa aí. As bobinas são só encaixadas. Esse negócio aqui puxa com cuidado para não quebrar, né? O conector da bobina, puxa para cima, só puxa o conector, né? Beleza? Eu gosto de deixar sempre certinho as bobinas, né? Em ordem aí. Ali tem duas, aqui tem mais duas aí, certinho. Então eu já sei, já coloco tudo em ordem como eu tirei. Beleza? Então, pessoal, tá sofrendo com barulho no C4 aí, ó. Puxa a vareta, para o barulho, tem que trocar a tampa de válvula ou então o diafragma, tá? Beleza? O diafragma da tampa de válvula. Beleza? Então, tudo certo? Valeu, abraço, espero ter ajudado aí. Dá um joinha, um gostei aí. E se inscreve no nosso canal, a gente tá sempre fazendo vídeo aí. Beleza? Valeu, abraço.